Olá. Na noite de segunda-feira, a Polícia Rodoviária Federal apreendeu mais de 600 quilos de droga em Canoas. O material estava em uma caminhonete Hilux com placas de Nova Santa Rita, roubada há quase 20 dias. A carga foi encontrada pela PRF após perseguição por mais de 4 quilômetros entre as rodovias BR-116 e 386. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, o motorista da picape chegou a trafegar na contramão durante a fuga. O condutor abandonou o veículo e seguiu a pé em direção ao Matagal. Ele não foi encontrado. A droga foi encaminhada para a Polícia Civil em Porto Alegre. E segue tensa a manifestação de servidores públicos na capital. Desde o início da manhã, um grupo protesta contra a votação da medida que pode aumentar o ICMS no estado. A segurança foi reforçada no entorno da Assembleia Legislativa. Apesar disso, servidores avançaram sobre a cerca de proteção. Mais cedo, o trânsito chegou a ficar bloqueado por integrantes do protesto em alguns pontos. A votação está prevista para o início desta tarde. O Rio dos Sinos em Campo Bom sobe 1 centímetro a cada hora, conforme a Defesa Civil do município. Às 7 horas da manhã, o nível estava em 7 metros e 10 centímetros. Ainda bem que, por enquanto, não há desabrigados ou desalojados na cidade. No entanto, como há pontos de alagamento, famílias precisaram elevar a altura dos móveis para evitar prejuízos. Em Campo Bom, o Rio dos Sinos atingiu 6 metros e 84 centímetros durante a tarde desta segunda-feira. Os moradores do bairro Barrinha, que fica às margens do rio, estão preocupados com a situação. Ah, eu fico nervosa, né, porque eu fico com medo de novo vir a água e entrar dentro de casa. Mas é pelos outros também, pelos vizinhos, né, da Barrinha, de perder tudo de novo. A última vez tu precisou sair de casa? Sim, saí. Eu fui pro abrigo ali do SEI. Segundo o coordenador da Defesa Civil do município, Claudio Omiro Fonseca, se atingir os 7 metros, o rio transbordará e haverá novos alagamentos. A Defesa Civil, juntamente com as Secretarias de Assistência Social, Educação e Obras, está se organizando para abrigar as famílias, caso uma evacuação seja necessária. Ontem era 2h30, eu estava vindo aqui cuidando do rio, né, que eu estou com medo de novo, de vir outra enchente. Você viu que essa situação é de ontem à tarde. Hoje já sabemos que o nível do Rio dos Sinos em Campo Bom já passou dos 7 metros, ou seja, a Raquel deve estar bem mais preocupada. Do jeito que o tempo está fechado no Vale dos Sinos nesta terça, é difícil acreditar, mas a meteorologia indica sol à tarde e a temperatura pode chegar a 28 graus ao longo do dia. Esta foi a primeira edição do Boletim NH News. Voltamos à tarde com mais notícias em vídeo para você. Até mais!